MX1 na pista! MX1 na pista! Garantindo a quinta colocação, ficou para trás, agora o Tucaré também passou. O que aconteceu com o Luan? É recuperar. Tem que recuperar.
meus amigos, ó, tá assim, ó, numeral 317 na ponta, numeral 191 na segunda, numeral 53 na... Numeral 283 passou para a quinta colocação. 283 assumiu ali, ó. Foi aí, não sei se foi o Carlos Eduardo que foi passar e acabou contribuindo com ele. Deixa escapar a moto ali. Forçou demais, logo após a costela. É pra acompanhar de perto. O Carlos Eduardo tá livre. Que disputa, ainda tem tempo de prova. Vamos ficar de olho, hein? Aqui. É, pra ficar só anotando aqui pra lá e pra cá. Foi de novo, olha lá, o cavalo meteu por fora não vai. Opa, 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 opa! E encostou guidão com guidão aí, luva com luva. É a disputa. Vai soltando música para nós. Daqui a pouquinho, os troféus.